Aqui é o embarque, ó, voos da Azul, da Gol, Latam, TAP. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou o Rodrigo, do canal Viajante no Mundo, e hoje eu estou aqui no aeroporto de Natal, no Rio Grande do Norte, e eu estou indo voar para o aeroporto de Viracopos, em Campinas. Eu vou voar com a Gol e vou mostrar todo esse voo, toda essa viagem para vocês. Então já não esqueçam aí de curtir o vídeo, se inscrever no canal e vamos lá! Chegando aqui na área de embarque, esse aqui é o check-in, os guichês de check-in da Gol. Eu já fiz meu check-in pela internet. Esse aqui é o primeiro andar do aeroporto, tem o térreo e o primeiro andar. Aqui são os check-ins da Azul. Aqui em cima tem um café também. O aeroporto aqui de Natal fica, na verdade, na cidade de São Gonçalo do Amarante, distante mais ou menos uns 45 minutos da área turística do centro, né, de Natal. É um pouquinho longe. Aqui é o check-in da TAP, dos voos internacionais. Eu não sei se está tendo voo internacional no momento. Vou dar uma olhada ali no painel dos voos. E aqui o check-in da Latam. Aqui tem uma saída ou uma outra entrada. Deixa eu mostrar as partidas do momento. Agora são 11h58 da noite. Hoje é dia 10 de fevereiro. Tem voos para Recife com a Azul, para Campinas com a Gol, Belo Horizonte com a Azul, Guarulhos com a Latam, Congonhas, Rio de Janeiro. E aqui no final tem um Subway. E aqui acredito que seria o embarque internacional. E esse é o novo aeroporto de Natal, que foi entregue em 2014. Foi inclusive o primeiro aeroporto privatizado do Brasil. Deixa eu descer aqui na escada rolante para mostrar o que tem no andar de baixo, no térreo. E a empresa privada que administra aqui o aeroporto, desde que ele foi inaugurado, é a Inframérica. Só que desde março de 2020 que a empresa quer devolver a administração do aeroporto para a Infraero, alegando aí prejuízos bilionários. Inclusive, em junho do ano passado, a Inframérica divulgou um valor, um prejuízo calculado de 1,1 bilhão de reais desde que o aeroporto aqui foi inaugurado. E aí, o que vocês acham dessa confusão? Aqui na parte de baixo do aeroporto tem essa loja aqui, Castanholândia. Aqui uma loja de cafés. E aqui é o desembarque, foi por onde a gente chegou alguns dias atrás. Aqui tem mais uma área de espera, alguns assentos. Dá pra ver que o aeroporto é bonito, ficou bem legal. Mas que pena que tá com esse problema todo, né? Essa confusão. A Inframérica, a empresa, né, que administra aqui, está querendo devolver, é a mesma que administra o aeroporto de Brasília. Olha, eu desci e agora já está bem mais movimentado aqui em cima. Uma fila aqui pro check-in. Eu e a minha família ficamos alguns dias aqui no Rio Grande do Norte. Adorei conhecer o estado, adorei conhecer Natal, Pipa. Vou me dirigir então ali para a área de embarque. Minha família já está lá. E antes aqui do embarque tem uma pequena praça de alimentação com um café, uma outra loja lá que está fechada no momento. Essa outra loja aqui também.
E acabei de passar ali pela inspeção. Infelizmente ainda está sendo exigido o uso das máscaras. Acho que isso tem que acabar o quanto antes, já não tem mais necessidade desse uso. Aqui, logo depois ali da inspeção, tem essa área aqui de venda de bebidas, perfumes. Não é um duty free, porque não tem isenção de impostos. A parte do duty free com isenção de impostos é só no embarque internacional. Aqui nesse aeroporto também não tem sala VIP, o que eu acho muito ruim. Um aeroporto legal, como ficou, moderno, não ter uma sala VIP é uma perda grande. Espero que isso mude em breve. Os portões de 1 a 4, portões de 7 a 12, deixa eu ver qual o lado do meu portão. Aqui no telão dá pra ver, o meu portão é o 05, vou me dirigir para lá. Para lá é o de 1 a 4, o meu na verdade já é logo aqui, o 5. Aqui tem o 6 e lá o de 7 a 12. O aeroporto então aqui na área de embarque é dividido em duas asas, dois corredores principais. É grande aqui esse corredor. Para cá são os portões de 6 a 12. Ainda tem alguns restaurantes abertos. Já são quase 1 da manhã. Tem bastante voo agora de madrugada, como vocês viram ali no telão quando eu mostrei. Os cafés aqui também estão abertos. E para cá são os últimos portões, 10, 11, 12, lá no final. E aguardando agora o embarque, falta mais ou menos 1 hora. E como eu disse aí durante o vídeo, achei o aeroporto muito legal, bem moderno, não conhecia. E fico triste com essa situação da concessionária querendo devolver a administração para a Infraero. Torço para que essa situação se resolva aí da melhor maneira possível. Começou aqui o nosso embarque, portão 5. Vamos lá, Paula? Muito cansada? Um pouquinho. O meu assento foi o 23A. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Passageiros do voo 2031-2031 com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont, por favor permaneçam a bordo. Esta mesma aeronave fará o seu voo. Somente os passageiros do voo 2031 com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont. E o avião acabou de pousar aqui em Campinas. E como aqui é só uma conexão, a gente está indo para o Rio, para o aeroporto do Santos Dumont. Eles falaram ali no aviso que a gente nem precisa sair da aeronave, que a gente vai ficar nessa aeronave para ir para o Rio. Só vamos trocar os assentos. A gente está trocando as malas, botando em cima do nosso novo assento. Já estamos nos nossos novos assentos, 18C, 18B, 18A. E aí, pai, foi boa viagem? Um pouco cansados. Esse voo durou 3 horas, de Natal até Campinas. O voo estava bem cheio. Eles serviram durante o voo água, refrigerante ou café
e uma bolachinha doce ou salgada. Esse é o pessoal da limpeza da aeronave. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afunilar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. sentados com as cintas de segurança fivelados. Agradecemos por voarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 6 horas e 47 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto.
A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. O nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados aguardando a sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Um minuto da sua atenção, por favor. Passageiros em conexão para diversas localidades. Por favor, permaneçam a bordo. Os senhores seguirão num ônibus separadamente dos demais. Saí da 2 para 19, já vou retornar. Descemos da aeronave, agora entrar no ônibus para nos levar até o aeroporto. Sempre é um prazer enorme desembarcar aqui no Rio. O pouso hoje foi lindo demais. O dia está começando a clarear. Deu para registrar ali belas imagens do Cristo Redentor, do Pão de Açúcar. Demais, demais. E a gente acabou de pousar aqui no Santos Dumont, como vocês viram, com essas imagens lindas. O voo foi tranquilo, bem rápido, cerca de 40, 50 minutos. Não estava cheio. Acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que vocês acharam. Vejo vocês no próximo. Tchau!